Oh, meu amor, você faz parte de uma matilha. Meu amor, você faz parte de uma matilha porque você é um animal, uma espécie de um cachorro, né? Se você faz parte de uma matilha, significa que eu sou uma pessoa, que eu sou uma madame, uma mulher. Ser humano, né, querida? Então pegue seu Wolfpack e meta no seu cu, querida. Ô, bicho. É isso. Tchau. Ah, só mais uma coisa.